Olá, meu nome é Sebastião Ernesto, eu sou médico anestesiologista e vou continuar falando aqui sobre controle hemodinâmico intraoperatório, baseado inicialmente no consenso publicado em 2024 na Anestesia Analgesia, reportando uma série de recomendações. Aqui já falamos sobre as recomendações relacionadas à necessidade do conhecimento do tópico que deve ser amplamente divulgado, estudado, conhecido, tanto em relação aos aspectos fisiológicos, fisiopatológicos, farmacologia, etc. E aqui iniciamos com a recomendação voltada à prevenção de resultados negativos, que deve ser baseado na necessidade ou na boa transferência de cuidados e informações entre setores onde o paciente eventualmente possa estar sendo atendido, e a eventual necessidade de acompanhamento multidisciplinar naquelas situações onde comorbidades se associam, onde a complexidade aumenta e o cuidado multidisciplinar pode trazer mais benefícios e segurança para o paciente. Sempre acompanhando a evolução, utilizando boas práticas, a monitorização adequada e progressivamente mais complexa, de acordo com a necessidade, de acordo com a complexidade do caso, complexidade do paciente, o porte cirúrgico. Então, eventualmente, a utilização de ultrassom point of care para diagnóstico ou predição de instabilidade hemodinâmica, diagnóstico da causa de uma eventual instabilidade através de vários pontos de monitorização, a utilização eventual de tentativa de resposta a bolo de volume e estudo da fluido responsividade através de diversos recursos disponíveis, como variação de volume sistólico, variação de pressão de pulso, entre outros, a utilização da noradrenalina em infusão, mesmo em acesso periférico, quando aquela instabilidade se instala em pacientes que não tinham essa previsibilidade de complicação, para tentar, então, a aceleração do processo de estabilização quando há indicação da utilização da noradrenalina, obviamente. A continuidade dos cuidados, tanto de monitorização quanto de recursos, na sala de recuperação pós-anestésica ou na terapia intensiva, quando esse paciente não retorna ao seu equilíbrio hemodinâmico de maneira satisfatória. E sempre, como já foi abordado no vídeo anterior, a educação continuada, buscando o aperfeiçoamento, o acompanhamento, a modernização, a atualização sempre em frente às novas evidências, aos novos recursos e a instalação de protocolos que podem abreviar previsão, abreviar diagnóstico, estipular prognóstico para identificar risco, identificar a necessidade de uma monitorização mais avançada e assim acelerar a resposta a eventuais desvios da normalidade. E, como foi dito anteriormente, sistema de progressão dos cuidados, tanto de monitorização quanto de tomada de decisão. É muito importante ao médico que assiste pacientes que eventualmente caminham para a instabilidade, a proatividade, não ficar esperando muito tempo para a realização de exames ou a troca de recursos de monitorização e a instalação de processos e recursos que possam abreviar o tempo de resposta à instalação de desequilíbrio hemodinâmico. A recomendação também sugere a instalação de bases de dados integradas com o máximo de instituições possível, para que haja uma plataforma centralizada de registros de intercorrências, de cuidados que foram tomados e respostas para comparar estratégias, para poder ser elaborado estudo para avaliar essas respostas e assim dar um retorno, um feedback, tanto para os
para o hospital, para estabelecer protocolos mais assertivos, quanto o retorno para os próprios profissionais e a instalação de bases de dados também para que seja feita pesquisa dos diversos das diversas possibilidades de intercorrência. É isso que vai ajudar a levar à evolução com observação de resposta às diversas possibilidades terapêuticas em diversas situações, em diversos cenários de instalação de complicações. A informação ao paciente é extremamente importante, tanto em relação ao diagnóstico, ao prognóstico, a informação sobre os riscos inerentes a ele, paciente, dependendo das suas comorbidades, da sua idade, da sua reserva fisiológica, o risco relacionado ao procedimento cirúrgico ao qual ele vai ser submetido e os riscos relacionados às opções anestésicas que são possíveis para aquela situação em que ele vai ser ou que ele está sendo planejado para ser submetido. Isso tudo explicado, respondendo às perguntas do paciente, obviamente, pede-se para que ele assine o termo de consentimento livre esclarecido para que haja compartilhamento das responsabilidades e tomadas de decisão, que muitas vezes também exigem a solicitação de pareceres de outras especialidades. Isso também leva a um passo posterior na orientação da sequência dos cuidados desse paciente, tanto em relação àqueles que passaram pelo procedimento anestésico cirúrgico sem grandes intercorrências, para orientação do segmento, mas principalmente naqueles que apresentaram agravamento ou intercorrência, ou que já, até previamente já prognosticado, previstas as dificuldades, tanto pré-operatórias como pós-operatórias, e a informação ao paciente da monitorização em tempo real que vai ser necessária ou não, dependendo do tipo de cirurgia ao qual vai ser submetido. Tudo isso facilita a informação em relação ao que vai ser feito de cuidado para a obtenção de diagnóstico, prognóstico e para que se possa explicar de maneira eficaz ao paciente como vai ser feito o planejamento para tomada de decisão no segmento do seu procedimento. A importância da tecnologia também foi levantada nesse consenso publicado na NCG, na Analgesia, abordando a importância dessa tecnologia no auxílio de detecção precoce de diagnóstico, na obtenção de prognóstico, de previsão de complicação, e os recursos tanto de avaliação de forma de pressão, que pode ser utilizado na obtenção invasiva ou não de valores importantes em algumas situações, como débito cardíaco, volume sistólico, e a pressão invasiva ou não para obtenção de pressão arterial contínua nesse paciente que eventualmente possa evoluir para complicações com maior probabilidade. Então, indivíduos que vão ser submetidos a grandes cirurgias, pacientes com grandes reduções nas suas reservas fisiológicas, muitas vezes vão se beneficiar e alguns tem indicação formal de utilização da pressão arterial invasiva, podendo, em alguns casos, em algumas cirurgias, sem tanta previsibilidade de complicação ou de instalação de desequilíbrio hemodinâmico, obtenção de pressão arterial contínua não invasiva, com métodos que têm sido desenvolvidos, validados recentemente, o cuff digital para obtenção de pressão arterial contínua e até de volume sistólico, eventualmente, pode ser obtida através de valores plethimográficos que são, então, submetidos a algoritmos
que têm sido validados em algumas situações, mas sempre tendo conhecimento das limitações dos métodos. A previsão de piora também gera uma possibilidade de antecipação de conduta, podendo eventualmente tomar-se condutas preventivas ou mesmo condutas terapêuticas com menor tempo de espera entre a detecção daquela alteração e a tomada de decisão. Lembrar sempre que mais importante que tratar aquela alteração hemodinâmica é descobrir a causa para tratamento objetivo da causa daquela alteração, descobrir se aquela hipotensão arterial está relacionada com uma alteração importante da vasomotricidade, a resistência vascular sistêmica, ou se está relacionada ao débito cardíaco que está alterado, e se esse débito cardíaco está alterado, se é o inotropismo que está alterado, ou se é o retorno venoso. Então, a descoberta, o diagnóstico da causa de maneira bastante pontual pode levar a uma obtenção de resultado mais fértil, mais assertivo, e até evitar o agravamento daquele estado por tratamento errôneo de causa fisiopatológica não adequada. Importante também, na recomendação, sugere o avanço em estudos. Quando é mais importante, quais as indicações mais precisas do acompanhamento da pressão arterial contínua e intermitente, a utilização mais adequada da pressão arterial média ou da pressão arterial sistêmica, perdão, sistólica, a obtenção ou não a melhor estratégia sendo observada se é a utilização de valores fixos valores absolutos dessas variáveis de pressões ou pressão arterial sistólica, pressão arterial média, ou se o ideal, que é o que se sugere, seja o estabelecimento de valores basais desse paciente para que se obtenha então uma base individualizada de tratamento para cada um dos pacientes que atendemos. Então, partindo do princípio de quais são os valores basais para tentar, para evitar que haja aumento ou diminuição importante desse valor para aquele paciente e se permita esse paciente ficar o mais próximo do seu basal possível. A obtenção de avaliação de outros desfechos que não só as alterações relacionadas à injúria miocárdica, ou, perdão, faltou o S aqui do outros desfechos, ou então a injúria miocárdica, a insuficiência renal, os distúrbios os distúrbios cognitivos, delírio, tempo de permanência hospitalar e a mortalidade, obviamente. Então, sempre buscando a melhor forma de tratar, tanto preventivamente como terapeuticamente, aquelas alterações, hemodinâmicas que possam vir a ocorrer. E trazer, construir nas instituições a cultura do cuidado, a capacidade de aprender a fisiologia, fisiopatologia, farmacologia, o diagnóstico adequado, acurado e assertivo do que está causando aquele distúrbio hemodinâmico, e sempre compartilhar esse conhecimento, compartilhar a evolução, para sempre oferecer o melhor para o paciente, sempre trazer. Encurtar o tempo entre a previsão e o tratamento preventivo ou entre o diagnóstico e o tratamento daquela condição que a gente sabe, já foi percebido, já foi comentado no vídeo anterior. Tão importante, ou talvez até mais importante, que a intensidade daquela alteração hemodinâmica principalmente é observada através da mensuração da pressão arterial, que é o sinal vital mais prontamente obtido durante a nossa anestesia,
Então, mais importante que aquela alteração é o tempo, é a duração daquela alteração que pode levar, mesmo em alterações não tão severas, muitas vezes pela duração daquela alteração, levar aos desfechos desfavoráveis. E sempre buscar o trabalho em equipe, através da formação dessa cultura, através da discussão dos casos, através da apuração do que foi feito, do que poderia ter sido feito melhor, sempre desviando da questão de culpa, da questão da crítica, e sempre objetivando uma forma construtiva de se melhorar e aperfeiçoar conduta, criar protocolos e guidelines, para que sempre, à medida que o tempo passe, as nossas condutas venham sendo cada vez mais assertivas, trazendo melhor benefício para o nosso paciente. O gerenciamento clínico também é estimulado pela recomendação, leva ao aconselhamento de um sistema de saúde integrado, onde as informações sejam disponíveis e as interações entre os diversos setores, entre os diversos trajetos e lugares hospitalares do paciente sejam sempre movidos através do trabalho em equipe, troca de informações quanto à história do paciente, quanto à sua evolução, quanto o enredo anestésico cirúrgico, para construir um planejamento de sequência desse paciente o mais útil e mais protegido que é possível. Então, os processos sempre caminhando a partir da tentativa de previsão ou do diagnóstico precoce, para que o tratamento preventivo ou não seja feito no menor período possível, no menor tempo possível. A obtenção de avaliações, tanto de pressão arterial sistêmica, sistólica, quanto pressão arterial média, pressão de pulso, lembrando que todas essas alterações vão levar fatalmente aumento do risco miocárdico, aumento do risco neurológico, aumento do risco renal, aumento do custo hospitalar desse paciente. Então, a monitorização adequada no planejamento compatível com a complexidade do paciente versus cirurgia, e sempre atentar para a construção de protocolos, que normalmente são protocolos institucionais, que buscam gatilhos de tratamento que devem ser reconhecidos e estipulados ali. Vai ser feito o quê? Vai ser feito um gatilho de acordo com a alteração relativa, a partir do conhecimento dos valores basais do paciente. Vai ser feito a partir de valores absolutos, e quanto esse valor absoluto, qual a pressão, e vai ser pressão arterial média, pressão arterial sistólica. Lembrando que a pressão arterial sistólica em indivíduos previamente saudáveis devem ser mantidas em torno de 60 a 70 milímetros de mercúrio. A pressão arterial sistólica em torno de 90 a 100 milímetros de mercúrio. Abaixo disso, o risco sempre vai prevalecer, e valores também acima dos índices de normalidade também, em menos extensão do que a hipotensão. Mas a hipertensão também pode trazer alterações deletérias, tanto a nível cardiovascular, nível neurológico, e também a nível cognitivo, que pode apresentar também alterações. E como vai ser feito o fluxograma de atendimento desse paciente? Vai ser feito a partir de valores pré-estabelecidos, utilizando, obviamente, evidências fortes que possam nos auxiliar no melhor, caminho, no melhor planejamento para se obter desfechos mais positivos. Também a possibilidade de individualização do tratamento através do conhecimento do paciente, a idade, os valores basais de pressão arterial,
que cirurgia que ele vai ser submetido. É importante a gente saber que cirurgia é a qual ele vai ser submetido, porque dependendo da cirurgia, como a gente vai ver mais tarde, os caminhos e os alvos terapêuticos vão ser alterados em busca do melhor resultado daquela cirurgia, melhor desfecho do paciente ao fim do procedimento. E aí é importante a gente saber, de acordo com as evidências, quando há, a gente saber como é que a gente vai manusear esse paciente. O paciente, ele era previamente hipertenso. Como que era a pressão dele previamente? Ele tinha pressão normal. Então, manter a pressão arterial sistólica nos níveis entre 90 e 129 milímetros de mercúrio, pressão arterial diastólica entre 50 e 79. Isso é o que se considera a pressão arterial normal, clinicamente, pressão ambulatorial do paciente. Então, durante a cirurgia, a gente vai permitir alterações de valores que possam ser 10% acima, 10% abaixo do que ele apresentava de valor basal, sempre tentando manter ali uma pressão arterial média entre 65 e 95, que é a faixa de normalidade para esses valores apresentados como valores de normalidade. Mas no paciente que apresenta a hipertensão arterial crônica, o paciente com valores de sistólica acima de 130, diastólica igual a ou maior que 80 milímetros de mercúrio, a avaliação e acompanhamento desse paciente, sempre evitando aumentos acima de 160 milímetros de mercúrio, mas buscando uma oscilação mínima de pressão que gire ali em torno de até 20% abaixo dos valores mínimos, até 10% acima dos valores máximos de pressão que ele apresentava previamente. Então, utilizar esses valores de base para não deixar que isso se eleve de maneira significativa. Então, como ele já é hipertenso, a gente pode permitir a elevação até 10% acima dos seus valores médios anteriores, mas a percepção, a flexibilidade para valores abaixo da normalidade pode ser de valores até 20% abaixo daqueles valores apresentados por ele de forma ambulatorial. Os pacientes hipotensos cronicamente, aqueles pacientes que já apresentam pressão de base um pouco mais baixa, a permissibilidade de manter esse paciente com uma citação de até 20% acima, mas evitar que fique abaixo daqueles valores que já são baixos no pré-operatório, para que não se leve a maior risco cardiovascular, neurológico, etc. Então, manter aqueles valores iguais ou até 20% acima, nunca abaixo daqueles valores que já são baixos. Manter uma pressão arterial média igual ou maior que 60 milímetros de mercúrio, na maioria dos casos gerais, ou naqueles casos que você vai submeter o paciente a uma cirurgia cardíaca nos momentos antes e depois da circulação extracorpórea. A evidência para as cirurgias não cardíacas está mais ou menos bem estabelecida com esses valores mencionados de aceitação. Em relação à cirurgia cardíaca, ainda não há evidência suficiente para apoiar de maneira rigorosa tudo que foi dito até aqui, mas apenas por questões intuitivas. Aconselha-se que, fora da circulação extracorpórea, mesmo no paciente de cirurgia cardíaca, se siga essa normatização geral dos pacientes de cirurgia não cardíaca. Mas, durante a circulação extracorpórea, manter uma pressão arterial média de 70 a 100 milímetros de mercúrio é o que se preconiza, segundo a publicação de Meng em 2018. E nos pacientes de cirurgia neurológica, endarterectomia, manter, pelo menos nos momentos de clipagem de aneurisma ou de artérias carótidas,
a pressão arterial média acima de 120%, ou seja, acima de 20% daqueles valores basais do paciente para que se garanta uma circulação colateral suficiente para que não gere isquemia distal àquela região que foi clampeada. E nas cirurgias cerebrovasculares, manter a pressão arterial sistólica maior que 90 milímetros de mercúrio, a pressão arterial média acima de 70 milímetros de mercúrio, mas no momento de uma eventual clipagem, manter essa pressão acima, igual ou acima dos valores basais do paciente. Então, buscando sempre o melhor equilíbrio entre o que esse paciente já apresentava ambulatorialmente, quando há disponibilidade dessas informações, muitas vezes isso não é possível. Então, a gente busca a manutenção de valores assim que não se afastem muito dessa situação basal do paciente. E, eventualmente, nos pacientes que você apresente, que apresente para você grandes riscos isquêmicos, então, tender para a extremidade superior daquela faixa de tolerância do paciente nas suas mensurações basais, nos casos em que haja maior risco de sangramento, então manter mais próximo das faixas inferiores do que o paciente apresentava nas suas mensurações basais. Então, sempre levar em consideração se há risco isquêmico ou risco hemorrágico, e pesar a relação risco-benefício individualizada nesses pacientes. E no acompanhamento fisiopatológico de uma instabilidade, então, atentar para necessidade de reposição de volume, se esse paciente está sendo acompanhado por uma técnica de monitorização com alvo induzida, direcionada por alvo. Então, acompanhar se o paciente pode ser testado em relação à resposta a teste de bolos, para ver se ele é fluido responsivo. Se não for, avaliar se essa pressão arterial reduzida pode estar sendo acompanhada ou causada por uma diminuição da pré-carga, mesmo que não haja diminuição do volume. Isso pode acontecer no aumento da pressão arterial pulmonar, em situações de obstrução, embolia, e observar se a frequência cardíaca também está ideal para aquele paciente, se a gente sabe que o débito cardíaco é igual ao volume sistólico vezes a frequência cardíaca, e se esses valores estão normais, então atentar se a causa da hipotensão desse paciente não está sendo relacionada à diminuição da resistência vascular sistêmica. Então, acompanhando passo a passo para buscar a causa daquela disfunção hemodinâmica e observar no acompanhamento desse paciente se ele apresenta uma diminuição da perfusão sistêmica tecidual e se essa diminuição da perfusão está sendo causada por esse ou por aquele motivo. Isso pode ser obtido através dos resultados de exames de concentração de lactato, a diferença do CO2 arteriovenoso. A oferta diminuída de oxigênio ao tecido vai levar fatalmente a aumento da respiração tecidual anaeróbica, com a diminuição da saturação venosa mista de oxigênio e o aumento da concentração de lactato. Então, tudo isso deve ser acompanhado de maneira bastante efetiva para a gente perceber o quão instável está aquele paciente metabolicamente, hemodinamicamente, e se essa instabilidade hemodinâmica está levando a comprometimento da perfusão tecidual. Então, o objetivo final é sempre o fornecimento de oxigênio aos tecidos,
que então deve ser acompanhado naqueles pacientes de maior gravidade, cirurgia de maior porte, o acompanhamento do débito cardíaco versus resistência vascular sistêmica pode ser visto também através desse fluxograma, onde a diminuição do volume sistólico pode ser causada tanto por diminuição do volume, quanto por diminuição da contratilidade miocárdica, e a gente tem como, utilizando ferramentas de monitorização adequada, a gente acompanhar e prever ou diagnosticar, localizar a fonte principal daquela diminuição do volume sistólico. Então, se não tem fluido responsividade, provavelmente ele necessita de inotrópio. E se há uma queda na resistência vascular sistêmica aqui, né? Esse paciente pode ter agravamento por outros motivos fisiopatológicos também. Mas sempre observar se esse volume sistólico não tem causa na diminuição do volume nem na diminuição da contratilidade, se a frequência cardíaca está adequada. Obviamente, se a resposta à localização da fonte de complicação vai orientar a terapêutica de maneira mais assertiva. E quando há diminuição da resistência vascular sistêmica, a gente tem que buscar a informação. Será que eu estou dando um anestésico demais para esse paciente e isso está levando à diminuição importante da resistência vascular sistêmica? Será que ele não tem uma vasodilatação importante por causa de uma sepse, por causa de uma reação anafilática? Então, a utilização da terapêutica guiada por métodos vai ser bastante útil e eficaz na maioria desses casos. E aí, a recomendação aponta para o espaço sempre crescente da possibilidade de pesquisa. Há limite de autorregulação específico para os órgãos. A gente já viu no vídeo anterior que tem, né? Tem um limite de regulação do cérebro, das coronárias, dos rins. Quais fatores afetam esses limites e em que extensão? A gente tem que buscar isso, tem que conhecer de maneira adequada o que que a gente está fazendo que possa estar interferindo nessa capacidade de autorregulação, onde esse paciente é o mais próximo da sua normalidade, tanto em termos de responsividade à alteração hemodinâmica, quanto em relação à própria alteração hemodinâmica, que deve ser evitada de maneira bastante assertiva. Qual componente da pressão arterial é o melhor preditor de desfecho negativo? Aí a gente volta àquela pergunta, né? Existe uma infinidade de trabalhos, cada um deles utilizando ou pressão arterial média, ou pressão arterial sistólica, ou pressão de pulso. O que é mais interessante para a maioria dos pacientes e o que é mais interessante para o nosso paciente específico que a gente está anestesiando agora? Qual a melhor forma de determinar os valores basais da pressão? Isso vem da grande preocupação de você não conseguir confiar, na maioria das vezes, naquela pressão que a gente verifica imediatamente antes da cirurgia, como também às vezes acontece de você não conseguir confiar numa pressão arterial verificada no momento único durante uma consulta ambulatorial. Existe a síndrome do jaleco branco, onde aquele paciente que tem a pressão sempre tranquila, estável, e senta na cadeirinha ali na frente do seu médico, e quando vai verificar a pressão está lá em cima. Então, como seria a melhor forma de determinar quais são os valores basais do nosso paciente? Para a partir desses valores basais, a gente ter como planejar o que vai ser tolerado de aumento de redução de pressão arterial, frequência cardíaca, etc. Quanto de diminuição da pressão é demais, ou quanto aumento daquela pressão é demais para aquele paciente? A gente sabe que existem pacientes que têm reserva fisiológica aumentada e tem paciente que tem reserva fisiológica diminuída. Então,
Quanto maior o cuidado, quanto maior a manutenção dos valores próximos dos valores basais, melhor para o paciente. A gente nunca vai saber, naquele paciente específico, qual que é a tolerância dele para alterações nesse sentido. Então, por isso, a gente não sabe quais são os alvos terapêuticos para diferentes populações. Os trabalhos normalmente englobam, envolvem amostras de populações específicas, e a gente não sabe se isso pode ser traduzido para outras populações. E mesmo quando a gente utiliza aquela população, a gente não sabe, naquela população, naquela amostra que a gente utilizou, se existem subgrupos que têm maior ou menor tolerância. Isso aí também tem que ser pesquisado, e a gente tem que ter essa intuição. Existe a avaliação dos desfechos negativos em situações em que há o acompanhamento ou a consideração na pesquisa da monitorização e tratamento no intraoperatório, no pós-operatório imediato, mas muito pouco no pós-operatório tardio. E o que a gente vai avaliar no nosso cuidado ao paciente tem que ser relacionado a esses três fatores, na verdade. Então, o cuidado deve ser sempre a atenção durante a cirurgia, mas manter a atenção no pós-operatório, principalmente no pós-operatório imediato, para que esse paciente tenha um desfecho negativo também a longo prazo. Essas foram as nossas fontes, algumas delas, né, utilizadas para a confecção desse vídeo. Espero que tenham gostado do conteúdo. Esse trabalho não é uma tarefa simples de se manter no intraoperatório. É importante o cuidado e a observação. É preciso conhecer o paciente, é preciso conhecer a sua história clínica, é preciso conhecer a sua tolerância, e é preciso planejar para um pós-operatório também seguro, porque no intraoperatório a gente vai estar lá do lado do paciente, o tratamento intensivo vai ser garantido. Muito obrigado pela atenção, e espero que tenham gostado. Quem gostou, divulguem aí, compartilhem. Muito obrigado.